Se eu pudesse optar por fazer alguma coisa por alguém, eu gostaria tanto de praticar o bem, uma coisa é você ser mecanicamente bom. Assim escutei o Osho dizer. Outra é você ser bom mesmo. Quem foi que me viu na... Tem alguém na Facebook? Gostaria de fazer o bem, se pode dizer isso, né? Como fazer o bem para alguém ou para algumas pessoas. Mas sabe, aquele dia que você se sente vulnerável, meio miserável ou miseravelmente só, ou inadequado, eu ouvi falar em Lao Tse. Eu ouvi falar em Lao Tse. E Lao Tse, a palavra Lao Tse, eu também ouvi dizer que quer dizer velho jovem, ou jovem velho, um jovem velho. Talvez como eu, que eu estou olhando aqui na minha frente a tela do computador, e tem um senhor de barbas brancas, ou um homem de barbas brancas, não sei se lembro Sócrates, não, Sócrates não era assim, ou se aquela fotografia de Jesus no Santo Sudário, até parece um pouco, não sei, eu estou vendo assim, né? E eu não estou parodiando Lao Tse. Mas tem hora que eu fico pensando, como é que é possível eu me sentir tão inadequado, tão inadequado. Eu vou até perguntar para Sujan se ela vai entrar mesmo. Mas eu fico, sabe, eu não estou parodiando Lao Tse, juro. É que eu noto que parece que todo mundo tem uma namorada estável, se dá bem ou se dá mal e tal, mas não tem muita margem à dúvida. Parece que todo mundo tem um emprego, tem um trabalho. Parece que eu sou o único que não. Eu me sinto um pouco o único que não se entende. Como é que pode, né? Eu me sinto totalmente disforme dentro disso chamado sociedade.
Será que está muito alto para vocês aí, ó? Parece que todo mundo ganha o seu dinheiro. Eu parece que sou o único idiota na face da terra que fica fazendo coisas de graça porque gosta de fazê-las. É como diz um dos meus tarôs: trabalhos feitos pelo for the sake of the virtue that it intends to be. Parece que trabalho feito somente pela gratificação de estar fazendo esse trabalho. Bom, eu também venho de uma época careta, onde as pessoas estudavam música, elas praticavam. Eu pratico bastante, quer dizer, eu cheguei a uma conclusão de que, caramba, eu toco bem. Eu me lembro de um grupo chamado Jethro Tull. Um grupo que foi famoso na década de 70, né? Muita gente no momento não ouviu falar e tal, mas eles tinham eles gravaram diversos LPs. Um deles era LP, não era CD, você vê? E agora o vinil está voltando, né? Dizem, o vinil tem sua mágica, né? Tem sua magia. Inclusive não dá para ficar copiando o vinil na sua casa de maneira pirata, né? Já as coisas assim de MP3, de Wave e tal, já é mais fácil, né, de você ficar tirando cópia. Mas esse LP, que depois deve ter virado CD, tem uma capa amarela assim, com alguém desenhado fazendo assim, e ele dizia que too old for rock and roll, but too young to die. É alguma coisa, muito velho para o rock and roll, mas muito jovem para morrer. Alguma coisa nesse nível, quer dizer, que ele estava querendo dizer que ele era como eu, assim. Eu posso parecer um velhote, né? Eu não acho que eu sou. Eu, quando vejo aí a minha fotografia, eu acho estranho. Quer dizer, eu até estou indo com a minha cara, realmente, mas estranho, né? Não me sinto assim quando se tirar esse negócio da minha frente, eu não me sinto com esse rosto. Ontem mesmo eu estava falando dos ETs. A gente se sente tão frágil. A gente se sente tão só.
miseravelmente só. A insegurança é crescente e cada vez mais brutal. A tendência desumana das pessoas quererem possuir umas às outras é tremenda, de manipular, dominar. E certas coisas são tão feias, horrendas, uma falcatrua humana atrás da outra, toda uma desonestidade verbal, que vai falando dos embargos que não sei o que e tal, e o mal continua impune pelo jeito, a impressão que dá, parece que o bem não presta, a malandragem é que... Então, a gente fica ansiando, entende que exista alguma raça superior aí fora do sistema solar, noutro sistema solar. Um outro planeta, uma outra turma mais evoluída, né? Que feito o Papai Noel vai vir resolver os problemas nossos aqui todos. Um dia esse tipo de justiça. Mas continuam, entende? Assim, por motivos de política, matando 250, 300 pessoas, assim. Né? Sem mais. Eu gostava. Muitas vezes eu gostei das audições de piano num anfiteatro que, pelo visto, ainda existe lá na Avenida São João, em São Paulo. Era chamado Conservatório Dramático e Musical de São Paulo. Mas, pelo que eu fiquei sabendo, por motivos de não conseguir pagar água e luz, fecharam há uns anos atrás. Agora não sei o que que... Eu estava vendo o pessoal consertando isso há uns 5 anos atrás. Né, lá dentro tinha lâmpadas, estavam repintando, dando, não sei o que, que ia, mas era bacana e tinha todo um eco natural. E a gente ouvia quando tinha o concerto de piano, né?
E se eu mudar a câmera aqui? Eu nem pensei nisso, olha só. Agora, como é que a gente faz quando a gente precisa fazer alguma coisa tal? Não, a gente tem que copiar quando a gente quer copiar. Como é que a gente faz quando a gente quer copiar um link, por exemplo, e colocar? É assim tão incrível como tudo é muito delicado na vida. É bastante delicado. Música.
nossa, estou errando notas musicais diversas. A gente tem hora que eu fico estarrecido. Eu fico estarrecido comigo mesmo. Realmente estarrecido. Inclusive de ficar correndo. Eu devo ter ou uma sede de compartilhar. Eu estou gravando. Sabe, eu estou gravando e não adiantou colocar um aviso coletivo. Que pelo visto parece que ninguém viu nenhum aviso coletivo aqui. Não, uma pessoa viu o aviso coletivo. Mas não tem ninguém online. Eu estou gravando, entende? Eu estou colocando as coisas, estou indo atrás das pessoas. Então deve ser por uma entre duas. Uma entre duas maneiras. Ou eu tenho uma tremenda, nossa, viva. Eu estava assim, realmente esperando. São duas, agora tem uma pessoa. Então, eu insisto em fazer música. Ou eu tenho um tremendo dissabor na vida e entro em dependência dos outros, né? Ou porque eu preciso do meu ego satisfeito, ou então é porque eu tenho muito a compartilhar. E você ter muito a compartilhar é como o I Ching. O I Ching é o livro das mutações. Deixa eu ver, já que eu estou falando, tem uma coisa que eu descobri aqui que é tão interessante. Olha só o que acontece. Agora eu estou falando com você, veja só. O I Ching é o livro das mutações. E ele fala do caminho do herói ou do caminho do anonimato. Quer dizer, quando uma pessoa atinge uma determinada posição na vida, aí ele pode optar entre o caminho do herói ou o caminho do monge. No caminho do monge ele cala a boca, fica quieto, não ajuda ninguém e fica preocupado com a transcendência dele e tudo mais. O caminho do herói, o cara quer compartilhar. Por exemplo, no caso da assim chamada da clareza interior, do esclarecimento interior, eu nem vou falar porque nem sei em que pé estão as coisas. Mas eu tenho uma sede de compartilhar, por um lado. Por isso que eu ainda vou atrás das pessoas. Mas eu ontem ataquei de Zé Mané. Eu tentei fazer o seguinte: tem um local aqui em que eu devo ter 20 pessoas pelo menos, ou 25 pessoas, que eu posso avisar para todo mundo ao mesmo tempo: olha, estou no ar. Ou então eu ir para o Facebook de cada um e avisar. Thank you.
Eu ainda vou entender por que que nas cartas de tarô acho que é o 3 de espadas. O 3 de espadas parece que convencionalmente nas cartas de tarô diz respeito à tristeza. E interessante que os manuais, ou os entendidos, ou ambos, falam que tristeza e cantar faz parte da mesma carta de tarô. Será que a gente só canta quando está triste? Ou é para celebrar? Por que essa associação da tristeza com o canto? Obrigado pela companhia. Estamos aqui mais um dia, são 9h30, no dia que nós gravamos isso, não é verdade? Que bom
Que bom estar aqui mais um dia, né? Aliás, até aqui eu estou gravando e tem um menu, né? Ah, 5 minutos atrás, a Sanata disse olá. Olá, Sanata. Que ótimo. Tem um local aí que é o chat, né? Pois é. Tristeza não tem fim, felicidade sim. É, na realidade nada a ver, né? É porque as músicas populares, né, as canções, fazer o quê, né? Pelo menos é interessante esse negócio de poder intercambiar câmeras, né? Esse teclado é tão legal, eu realmente curto ele, a beça. Você vê o tamanho da extensão? Eu podia até tirar as letras de música daqui, né? Tem pedras preciosas, tem caneta em cima do teclado, olha só. E harmonia. Deus é a harmonia de tudo aquilo que existe. E você pode observar, tudo é harmonioso. As árvores balançando com o vento estão em harmonia. As árvores não brigam contra o vento, elas dançam com ele. As estrelas se movem em enorme harmonia. Essa vasta existência é uma grande orquestra. Tudo está em sintonia com todo o resto. Não há conflito, não há divisões, não há desarmonia. Apenas o homem é capaz de acreditar que ele é algo separado disso tudo. Porque possui consciência, e a consciência lhe dá o poder de escolha, a alternativa. Você pode pensar em si mesmo como estando à parte, e então cairá em miséria e sofrerá como no inferno, ou pode tentar compreender a unidade do todo e subitamente haverá o êxtase. Ser um com o todo é o êxtase, estar separado do todo é miséria e sofrimento. Isso é do Osho, de A a Z. Aí tem um monte de coisa, olha, misticismo, monge, mistério. Evidentemente deve ter música também, né? Mudanças, mundo, música. Os primeiros músicos, os pioneiros, não estavam realmente tentando criar música.
estavam tentando encontrar uma forma de transmitir o silêncio, a beleza, a calma, a suavidade que haviam sentido durante a meditação. Eles seguiram muitos caminhos. Na verdade, todas as artes possuem sua origem na meditação. Mas a música é a que mais se aproxima, porque ela não é nada além de um jogo entre sons e silêncio. Para um músico comum, o som é importante. Para aquele que é um mestre em música, é o silêncio que importa. Ele usa o som apenas para criar o silêncio. Eleva o som até a mais alta nota, depois deixa-o cair de forma tão súbita que você se vê imerso em profundo silêncio. Osho, de A a Z. Um dicionário espiritual do aqui e agora. Pois é, né? Assim é. Que bom poder compartilhar, né? Você vê, enquanto eu estou vendo as câmeras aqui, aí eu não vejo o Facebook, eu tenho que mudar ali em cima. Claro que na Rádio Taza tem um local, como vocês sabem, alguns sabem, que quando você assiste, no lado direito está escrito chat, se você... Aí dá para dizer alguma coisa e tal também. Pois é, pois é, pois é. E... Não, alegre não é uma coisa que eu possa dizer que eu esteja, né? Estou gravando só para deixar registrado. Não sei por que ficar gravando tanto tempo, mas enfim, é como está. São 40 minutos e 27 segundos agora de gravação. Também porque continuar gravando, né? Muito obrigado. Eu vou parar de gravar, mas vou continuar transmitindo. Ué, cadê? Aham. Então, vou parar.